começar então, gente. Bom, hoje a gente começa um novo capítulo, capítulo 8, né? É, como eu tinha falado lá no início do curso, os 7 primeiros capítulos eram sobre os fundamentos da física da matéria condensada. E a partir do 8º capítulo, a gente vai ver mais a parte de aplicações, algumas áreas mais aplicadas da física da matéria condensada. A gente vai começar hoje com o capítulo 8 sobre semicondutores, que são duas aulas. Depois a gente tem o capítulo 9, que é sobre magnetismo, que vai durar 4 aulas. E o último capítulo, depois tem mais uma aula sobre supercondutividade e uma aula sobre nanotecnologia. Tá, então hoje a gente começa o capítulo 8. A gente vai abordar esses tópicos aqui. Falar um pouco sobre a história e as propriedades básicas dos semicondutores, excitons, é um pouco sobre propriedades óticas e excitons. Depois a gente vai falar sobre estatísticas de portadores em semicondutores intrínsecos. Eu já vou explicar o que é isso. Isso na aula de hoje, e na próxima aula esses outros 3 tópicos aqui, tá? Bom, eu começo com essa frase do Pauli. O Pauli tem várias frases famosas, né? Essa é uma delas, em 1931, onde ele fala sobre semicondutores, né? Uma tradução livre seria: ninguém deveria trabalhar com semicondutores, né? É uma bagunça. Ninguém sabe, na verdade, se semicondutores realmente existem ou não, tá? Então essa era a situação na década de 30, tá? Eu vou contrastar essa frase do Pauli com o que veio depois, né, a partir exatamente da década de 30 e 40, o desenvolvimento na física de semicondutores, que nos levou, tanto na física aplicada como na física fundamental, a realmente a gente conseguir fazer física de alto nível usando semicondutores, né? Um exemplo da física fundamental que a gente já mencionou nesse curso, né, são aplicações em metrologia dos semicondutores usando o efeito Hall quântico, que foi prêmio Nobel de Física em 1985, que envolve amostras semicondutores, né, amostras semicondutores, né, e possibilita, por exemplo, você encontrar constantes de estrutura fina com um monte de algarismos significativos. E outro exemplo que é muito, talvez o mais importante, a mais importante aplicação da física de semicondutores seja nos dispositivos eletrônicos, né, nos chips de computador, né, que também deram um prêmio Nobel em 2000, são dispositivos que usam semicondutores. Tá? Então, nessa parte inicial do capítulo, eu vou mostrar um pouco esse desenvolvimento histórico, quer dizer, como é que era a situação mais ou menos nessa época, por que que Pauli falava isso e como é que aos poucos a gente conseguiu controlar, né, os semicondutores como a gente controla hoje. Tá? Então, desenvolvimentos históricos. Desde o século XVIII, as pessoas começaram a fazer experimentos de condução de eletricidade em sólidos e em líquidos. Né? Não precisa ser sólidos biológicos como esse aqui, mas em vários tipos de sólido, né? E desde cedo as pessoas perceberam, acho que talvez o Alessandro Volta foi o primeiro a perceber, que tinham alguns materiais que ele chamou de natureza semicondutora, no sentido que seriam intermediários entre os metais, que conduziam bem a eletricidade, e os isolantes, que não conduziam bem a eletricidade. Bom, isso foi dando sequência no século XIX, em particular, esse é um experimento importante que caracteriza os metais do Davy, que descobriu que o poder de condução, o que a gente chama hoje de condutividade dos metais, diminui com o aumento da temperatura. A gente falou um pouco disso quando a gente olhou o modelo de Drude da condução, né, que tinha aquele parâmetro lá, o tempo de relaxação, que tem a ver com as taxas de espalhamento dos elétrons por impurezas, por fônons, por outros elétrons, que aumentam com a temperatura. Então a resistividade aumenta com a temperatura e a condutividade diminui com a temperatura. Essa é uma das coisas que caracterizam um metal. Tá? Mas logo em seguida o Faraday descobriu que alguns materiais tinham um comportamento com a temperatura oposto, né? Que a condutividade parecia aumentar com a temperatura, ou seja, a resistência diminuir.
E de fato, os experimentos mostraram, isso aqui é um experimento bem antigo, de 1851, medida da condutividade em função de 1 sobre T, aqui 1000 sobre T, né, uma escala esquisita, né, condutividade como função de 1 sobre T, mostrando exatamente isso. Isso aqui é 1 sobre T, ou seja, a temperatura diminui nessa direção e aumenta nessa direção. Então, quando a temperatura diminui, a condutividade está diminuindo, que é o comportamento oposto ao dos metais. E viu-se que, em muitos casos, você conseguia ajustar uma curva desse tipo, né? Uma condutividade que era ativada termicamente. Essa é a lei típica que ocorre em vários fenômenos termicamente ativados. A lei de Arrhenius, né? Que vocês já devem ter visto. Ocorre em reações químicas. Sempre que eu tenho uma barreira para vencer... uma barreira de energia para vencer e você superar essa barreira de uma forma termicamente ativada, você tem um processo que é descrito por essa lei, tá? Onde esse C aqui vai ter a ver com a altura dessa barreira. Tá? Isso é nesse composto aqui, nesses dois compostos, esse sulfeto de prata e de cobre, que mostraram essa natureza semicondutora. Então isso é uma coisa muito característica dos materiais semicondutores, e as pessoas estavam nessa época tentando entender por que isso acontecia. Bom, isso a gente já viu, né? Isso aqui, outros desenvolvimentos importantes, só para lembrar, mas sem entrar muito em detalhe, o efeito Hall, que nos permitiu descobrir quem são os portadores de carga. A gente já falou sobre isso, qual a carga dos portadores, né? Se são elétrons ou buracos. Isso é lá de século XIX ainda. E antes da descoberta do elétron, só em 1897 o elétron foi de fato descoberto. E a coisa foi dando sequência. Logo na virada do século surgiu o modelo de Drude. Tá? E essa aqui eu estou mostrando mais uma vez para vocês a condutividade de Drude, que tem duas coisas que vão ser importantes para a gente. Uma é a densidade de portadores N e outra é o tempo de relaxação tal. Como eu já falei, repetindo, a dependência com a temperatura da condutividade dos metais é dada pela dependência com a temperatura do tempo de relaxação. E o N permanece mais ou menos constante. Isso não explica o comportamento dos semicondutores. Né? Então, o primeiro modelo para tentar explicar o comportamento dos semicondutores foi de 1906, e também inspirado por aquele comportamento tipo lei de Arrhenius, que eu mostrei no slide anterior, esse cidadão, Königsberger, propôs essa chamada teoria da dissociação, onde essa densidade de portadores, ou densidade de carga N, aqui que estaria, no caso dos semicondutores, a maior dependência com a temperatura. Ele propôs uma teoria de dissociação, onde... os elétrons, para transportar a corrente elétrica, eles meio que precisariam se dissociar, se desgrudar dos núcleos, dos íons. Né? E haveria uma energia, uma barreira de energia proporcional a Q, para que isso acontecesse, que daria origem a essa lei. Tá? A gente vai ver mais para o final da aula de hoje, que ele assim, estava tateando... por caminhos, na verdade não é bem assim, né? Mas não é muito diferente disso, né? A gente vai ver que tem uma energia de ativação, né? De modo que a densidade vai ter um comportamento desse tipo, mas isso aqui não é uma barreira para desgrudar o elétron do íon, mas é uma barreira para o elétron vencer a energia do gap do semicondutor, tá? A energia que separa os estados ocupados da banda de valência dos estados vazios da banda de condução. Bom, aqui em 1924, né, isso aqui já é um pouco antes daquele comentário do Pauli, e talvez esse tipo de comportamento é que tenha motivado o comentário do Pauli. Isso aqui é óxido de cobre, que é um semicondutor. É o mesmo tipo de gráfico, né? A condutividade numa escala log vezes 1 sobre T, condutividade como função de um inverso da temperatura. O mesmo material produzindo várias curvas, né? All over the place, como a gente diz em inglês, em todos os lugares aqui. Né? Cada uma dessas retas é uma amostra diferente. E que, de fato, se mostrou é que
o que difere uma amostra da outra é a presença não controlada de impurezas. Tá? Então, o que havia na situação naquela época, você não tinha amostras muito boas. Né? E isso para metais não era assim tão crítico, mas para os semicondutores, como a gente vai ver mais na aula que vem, a presença de impurezas que podem doar, são doadoras ou aceitadoras, né? Podem doar elétrons ou retirar elétrons do seu sistema, faz com que a condutividade varie enormemente. Né? E como isso não era muito controlável, né, criava essa situação onde as pessoas não conseguiam racionalizar muito bem isso. Né? Então era quase assim na fronteira, era quase que não era física, era ainda um estudo de materiais que ainda não se racionalizava muito bem, com leis muito claras, e então, entre aspas, o Pauli não achava que era física. Né? Mas aí a situação começou a mudar também na mesma época surgiu a mecânica quântica, a equação de Schrödinger aqui. Só 2 anos depois, o teorema de Bloch, que a gente viu, quer dizer, o estudo das soluções da equação de Schrödinger no potencial periódico, pelo Felix Bloch, em 1928. E mais 2 anos só, e o Wilson formulou a primeira teoria de bandas para os semicondutores, tanto os chamados intrínsecos, que são aqueles semicondutores puros, sem impurezas, como aqueles extrínsecos, que são quando você coloca impurezas. Então ele investigou o efeito das impurezas doadoras e aceitadoras. Repara o curto espaço de tempo aqui, né? Desde o desenvolvimento da mecânica quântica até o desenvolvimento da teoria de bandas dos semicondutores, só 4 anos. Numa época que não tinha WhatsApp, não tinha internet. As comunicações eram feitas por artigos impressos. Né? E, então é um tempo bastante curto para as pessoas chegarem na solução correta. Bom, aí nesse momento eu diria que a teoria tinha avançado um pouco além dos experimentos. Né? E o que aconteceu na década de 40 foi uma maturação e um desenvolvimento lento do ponto de vista experimental, no sentido de produzir amostras cada vez melhores, com pureza cada vez maior, principalmente em silício e germânio. Tá? E isso culminou com o resultado que, digamos, marca, né? é um marco na física dos semicondutores, que é em 1947, a descoberta do transistor pelo Bardeen, Shockley e Bratton. Então, isso aqui é uma foto histórica deles, né? Assim, eles estão posando para a foto aqui, é claro, né? Mas foi uma descoberta tão impressionante que foi, na verdade, no dia de Natal, ou nas vésperas do Natal de 1947, no dia seguinte deu no New York Times, né? Quer dizer, que foi descoberto um novo dispositivo chamado transistor que poderia substituir a válvula, né? O vacuum tube, que era a válvula que na época era utilizado nos equipamentos elétricos. Né? Isso deu o prêmio Nobel em 1956 para eles. Aqui é uma foto do primeiro transistor. Uma coisa que você ainda conseguia ver a olho nu, né? E aí, mas depois disso, isso foi ficando cada vez mais impossível, né? O transistor foi ficando cada vez menor, né? Eu já vou mostrar. Mas antes disso, um outro resultado importante, também uma área muito importante na física de semicondutores, é aplicações fotovoltaicas, né? A invenção da célula solar é de 1954. No laboratório da Bell. A gente vai falar um pouco sobre células solares na aula que vem. Tá? Um outro resultado importante que deu o prêmio Nobel também em 2000 foi a invenção do circuito integrado. Quer dizer, a ideia de que você, em vez de trabalhar com dispositivos separados e unidos por fios, né? Quer dizer, resistores, transistores, capacitores, etc. É você juntar isso tudo numa única placa, desenhar, né? E juntar tudo numa única placa de silício ou do germânio ou do semicondutor que você tiver. Isso é esse tipo de desenvolvimento tecnológico, né? Que assim
é mais tecnologia do que ciência, mas deu o Prêmio Nobel de Física em 2000 pela sua importância, é que possibilitou, a partir desse conceito, você miniaturizar cada vez mais, fazendo desenhos cada vez menores na sua placa de silício. Tá? Então aí começou a miniaturização, que não acabou mais. Quer dizer, aqui é o protótipo da primeira calculadora da Texas Instruments, né? A primeira calculadora, acho que na década de 60, e toda a eletrônica que está aqui dentro, em circuitos integrados, se você fosse usar conectores, né, dispositivos separados, unidos por fios, seria toda essa parafernália aqui, né? Tudo isso aqui tá aqui dentro, na verdade, cravado numa única placa de material semicondutor. E essa miniaturização não parou mais. Em 1965 foi formulada uma lei, que não é uma lei da física, mas é uma lei da economia, que é a lei de Moore. É uma lei que indica para a indústria de semicondutores como que ela vai ter que se desenvolver nos próximos anos, e também acompanhando o desenvolvimento dos anos anteriores, para que a indústria consiga vender computadores cada vez mais rápidos. Tá? E repara que é uma lei que vem sendo seguida com razoável... assim, de uma maneira bem fiel, há vários anos, desde o início do século XX, quando nem se tinha semicondutores ainda, quando a computação era por mecanismos eletromecânicos, né? Depois válvula, depois transistor, depois circuito integrado. E a lei de Moore, ela assim, aproximadamente diz que o poder do computacional de um computador dobra, quer dizer, multiplica por 2 a cada 2 anos, mais ou menos. Tá. Bom, o poder computacional dos computadores, em última análise, é determinado pelo número de elementos, o número de transistores que o circuito integrado tem. Então, a ideia é que tipicamente você está a cada 2 anos colocando 2 vezes mais transistores numa placa de silício. Tá? E como a gente está vendo que os computadores não estão ficando maiores por conta disso, pelo contrário, estão ficando mais ou menos menores ou do mesmo tamanho, a conclusão é que o tamanho do transistor está ficando cada vez menor. Então você está indo para uma miniaturização cada vez menor. Tá? Uma miniaturização cada vez maior. Né? Então, e aqui você vê isso que tem sido seguido aí por várias décadas, tanto no tempo como no tamanho do transistor que está diminuindo. Só para mencionar alguns outros resultados importantes que deram prêmio Nobel, né? Em 1958, o ESAC fez uma aplicação do tunelamento quântico usando semicondutores e que levou à invenção do diodo túnel, prêmio Nobel em 1973. O laser de semicondutores, também vou falar um pouco mais sobre isso na aula que vem. O laser de heteroestruturas semicondutoras foi feito em 1969, o prêmio Nobel no ano 2000. Enfim, o laser que a gente usa para esses apontadores de laser ou para os CDs de antigamente, que não existem mais, mas são lasers à base de semicondutores. Né? E muitos desses desenvolvimentos em ótica foram possibilitados por desenvolvimentos na fabricação de amostras que aconteceram iniciando na década de 70, né? Um conceito chamado de crescimento epitaxial, também vou falar um pouco mais na aula que vem, e engenharia de gap. A ideia é que o crescimento epitaxial é você crescer o seu material camada por camada, e possibilitando você construir materiais artificiais, usando diversos materiais diferentes, um em cima do outro. Tá? Aqui é um exemplo do laser azul, que foi o primeiro laser azul que foi feito com materiais semicondutores à base de nitreto de índio e gálio, em 1998. Você vê o número de diferentes camadas que você tem aqui, né, que você tem a composição de cada camada, e cada uma delas com uma função específica para que você possa produzir luz azul. Né? Então isso é uma coisa que começou na década de 70 e foi ficando cada vez mais sofisticado.
Um outro marco nessa história é o prêmio Nobel, que a gente já falou aqui, do efeito Hall quântico, do Klaus von Klitz, que descobriu o efeito Hall quântico em 1980, ganhou o prêmio Nobel em 1985. A gente já falou sobre esses resultados aqui, só para chamar a atenção, eram amostras semicondutoras também, né, em situações extremas, de baixas temperaturas e altos campos magnéticos. Esse é o efeito Hall quântico inteiro. Você vê esses platôs aparecem quando o I, né, no coeficiente Hall, na resistência Hall, quando o I é um inteiro. E depois, em situações ainda mais extremas, esses outros camaradas aqui, o Stormer e o Tsui, e o Bob Laughlin fez a teoria, descobriram o chamado efeito Hall quântico fracionário, onde você tinha platôs também em índices não inteiros, que são frações, um meio, um terço e assim por diante. Tá? A explicação para os dois efeitos é um pouco diferente, né? Aqui já envolve efeitos de correlação eletrônica, né? E aqui não é necessário efeitos de correlação eletrônica para explicar. Tá? A explicação desses efeitos a gente olha com mais calma nos cursos de pós-graduação. Então, isso assim é um pouco os desenvolvimentos históricos da área. Eu vou falar um pouco agora sobre as propriedades básicas dos semicondutores, sempre fazendo relação com coisas que a gente já aprendeu aqui no curso. Tá? E a primeira coisa é a estrutura cristalina, né? A gente precisa saber onde os átomos estão. Claro que há vários tipos de semicondutores, mas o tipo mais comum e tradicional dos semicondutores se cristalizam nessa estrutura que a gente já viu, que é a estrutura do diamante ou zinc blend, né? Blenda de zinco, que é uma rede FCC com uma base de dois átomos, um na origem, no vértice de um cubo da rede FCC, e o outro átomo deslocado a 1/4 da diagonal do cubo. Eu vou passar isso aqui de novo para vocês darem uma olhada, né? E aqui eu tô, é uma figura mostrando essa estrutura. E os semicondutores mais tradicionais, como eu falei, envolvem elementos do grupo 4. Por exemplo, o silício e o germânio estão aqui é o parâmetro de rede deles, a estrutura do diamante. E do grupo 3,5. Oi, pergunta. O zinc blend é basicamente o diamante, só que com dois átomos diferentes, né? Isso, isso. É o que está mostrado aqui, é o que está mostrado nesse modelo que eu estou passando aí, né? Então, aqui um átomo amarelo e um átomo preto, que seriam dois elementos químicos diferentes. Por exemplo, no caso de arseneto de gálio, um seria gálio e o outro seria arsênio. Então, esses são os semicondutores mais tradicionais, eu diria. Interligado à estrutura cristalina, sempre vem, como eu falei já em algumas aulas, a coesão cristalina. Uma coisa está ligada à outra, né? E no caso dos semicondutores, o que predomina são as ligações sp3, ligações covalentes e hibridização sp3 dos átomos, né? E a gente falou isso também um pouquinho já lá atrás no curso. Tá? Isso faz com que, vamos pensar o caso do silício, por exemplo. Cada átomo de silício tem 4 elétrons de valência, né? Nessa estrutura que eu estou passando para vocês, ele está no centro de um tetraedro formado por 4 vizinhos, então ele faz 4 ligações químicas. Cada átomo contribui com um elétron para cada ligação química, então cada ligação química está feliz ali com 2 elétrons por ligação química. Ok? E aí eu tenho ligações covalentes. Oi. Essa hibridização sp3 é o que mesmo? Não sei se a gente chegou a falar sobre ela, mas é assim: os quatro elétrons do silício, do carbono, do germânio, eu tenho um elétron S e três elétrons P, né? E acho que a gente não chegou a falar muito sobre isso, né? Se você olha a configuração eletrônica de um átomo isolado de carbono, de silício, você vai ver que os 4 elétrons de valência são 2 elétrons S e 2 elétrons P. Tá? E essa combinação de 4 elétrons em orbitais SP, ela pode sofrer diferentes hibridizações, que são misturas de orbitais SP. Tá? Então, no caso particular desses materiais semicondutores, o que acontece é que, em vez de eu ter 2 elétrons S e 2 elétrons P, como se você promovesse um elétron
S para um outro elétron P e tivesse uma mistura de quatro orbitais SP3, tá? Que aí então eles são direcionados exatamente na direção dessas ligações tetraédricas. Tá? Então é uma hibridização. Então eu tenho um elétron S e eu tenho três orbitais P, que são PX, PY e PZ. Né? Dá para pensar isso como se fosse uma análoga a uma ativação térmica do elétron, de um elétron do S. É, só que não é térmica, é eletrônica. Né? PX, PY e PZ. Tá, então, eu tenho esses quatro orbitais. Eu posso fazer um híbrido, por exemplo, um híbrido SP, que é uma combinação linear de um orbital S mais um orbital P. Lembra que o orbital P, aqui a função de onda é positiva, e aqui a função de onda de um lado é negativa, do outro é positiva. Tá? Quando eu somo esses dois orbitais, faço uma combinação linear deles, eu crio um orbital que, à direita, né, o mais com mais se soma e à esquerda ele subtrai. Então eu crio um orbital híbrido que tem mais ou menos essa cara aqui. Tá? Ele tem direcionado muito mais para a direita do que para a esquerda. Então esse é um orbital SP. E aí, o que acontece no caso do silício é que eu formo quatro orbitais desse tipo, que a gente chama de SP3, onde eles estão mais ou menos direcionados, eles estão direcionados nas direções de um tetraedro. Né? Então eu, em torno de um átomo, eu crio quatro orbitais SP3, né? E a gente pode entender a ligação química como uma combinação linear, você criar um orbital molecular entre orbitais SP3 de um átomo com um átomo vizinho. Tá? Esse é um tipo de hibridização dos estados eletrônicos que acontece. Não é a única, né? Existem, por exemplo, a hibridização SP2 também para esses elementos do grupo 4 da tabela periódica, onde eu tenho ligações covalentes no plano, né? A hibridização SP2 é o que acontece no grafite, ou no grafeno, por exemplo. Né? Eu tenho átomos de carbono, aí eu formo híbridos SP2 agora em ângulos de 120 graus. E aí eu formo aquela estrutura hexagonal do grafite. Tá? Então, a hibridização SP3 é a maneira como a gente entende a ligação covalente que é formada nesses semicondutores com a estrutura do diamante e zinco lenha. Então, dá para pensar que a hibridização que seleciona, no fim das contas, a estrutura cristalina? As duas coisas vêm junto, na verdade. Elas são interconectadas. A estrutura está ligada com a hibridização e a hibridização... É difícil dizer o que, que vem primeiro. É aquela coisa do ovo e da galinha. Sim. Mas as duas coisas estão conectadas. Aqui tem um mapa da densidade eletrônica dos elétrons de valência num plano dessa estrutura. Aqui são átomos de silício, essas bolas pretas. E você vê a alta densidade eletrônica exatamente bem direcionada na direção dos átomos que liga dois átomos de silício, indicando a ligação covalente, que a gente falou um pouco disso lá no segundo capítulo. Tá? Aqui são cálculos e aqui são resultados experimentais. Esses são os semicondutores do grupo 4, do silício, germânio, por exemplo. Quando eu vou para o grupo 3, 5, a gente também já tinha falado isso, aí a ligação ela é parcialmente covalente e parcialmente iônica. Né? Então, por exemplo, o arsênio de gálio, quando eu vou andando na tabela periódica, da coluna 4 até os halogenetos alcalinos, a ionicidade vai aumentando cada vez mais e eu tenho ligações que são parcialmente iônicas e parcialmente covalentes. Mesmo se eu tenho átomos só do grupo 4, se eu combino, por exemplo,
carbono e silício, né, esse composto chamado carbeto de silício, também pelo fato do carbono ter eletronegatividade muito maior do que a do silício, os elétrons gostam de ficar mais próximos do carbono do que do silício, eu tenho uma estrutura, uma coesão que é parcialmente covalente e parcialmente iônica. Aqui a gente está vendo o caso do carbeto de silício aqui. Né? Aqui é o carbono, tem alta densidade de carga, alta densidade de eletrônica em torno dele, e aqui o silício é onde tem pouca densidade de carga. Carbono, silício, fazendo esse zigue-zague aqui. Então essa é a coesão cristalina que predomina nos materiais semicondutores. Bom, a estrutura do diamante e zinc blend ela é baseada numa rede de Bravais FCC, e com isso a gente tem a primeira zona de Brillouin associada à rede FCC, que ela é BCC. Aí tem essa primeira zona de Brillouin com aqueles pontos de simetria que a gente em algum momento já estudou. Tá? Então, para a gente mapear tanto os estados eletrônicos como os estados vibracionais nessa estrutura, eu vou, em geral, fazer gráficos dos estados eletrônicos ao longo dessas direções de alta simetria, do ponto gama, que é K igual a zero, até o ponto X, que está no centro dessa face quadrada, ponto L está no centro dessa face hexagonal, e assim por diante. Então, você vê caminhos ao longo da primeira zona de Brillouin, L, gama, X, etc. Né? E aqui já surge uma coisa interessante, aqui são cálculos da estrutura de bandas. Bom, a primeira coisa que é importante chamar a atenção é que o semicondutor é um material isolante. Né? Então ele tem um gap de energia que separa as bandas ocupadas, que são essas aqui. Aqui tem quatro bandas ocupadas e aqui também, das bandas desocupadas, que são as bandas de condução, que são essas aqui. Então, as bandas de valência, energia abaixo, ocupadas, e as bandas de condução acima do gap, que estão desocupadas, né? A temperatura zero. E aqui, essa faixa em vermelho que eu estou mostrando aqui é o gap, tá? Gap de energia. Aqui eu já vejo duas situações que eu vou já detalhar um pouco melhor, que é gap indireto e gap direto. O que quer dizer isso? O gap direto ele ocorre quando o máximo da banda de condução, que está aqui nesse exemplo no ponto gama, aqui é o arseneto de gálio, tá? Esse aqui é o caso do arseneto de gálio. O máximo da banda de condução está no ponto gama, e o máximo da banda de valência está no ponto gama, e o mínimo da banda de condução também está no ponto gama. Quando o máximo da banda de valência e o mínimo da banda de condução ocorrem no mesmo vetor de onda K, que nesse caso é K igual a zero, mas poderia ser qualquer outro, a gente chama de material de gap direto. Em contraste, olha aqui o caso do silício. O silício é um material de gap indireto, porque o máximo da banda de condução está aqui no ponto gama, o máximo da banda de valência está no ponto gama, e o mínimo da banda de condução está aqui em outro lugar, assim, ao longo da direção gama X, mas bem próximo do ponto X. Tá? Esse é um chamado material de gap indireto. A gente já vai mostrar que esses dois materiais, esses dois tipos de gap levam a propriedades óticas muito diferentes. Tá? Em particular, os materiais de gap direto são os que são bons para usar em optoeletrônica. Eles são bons emissores de luz. E ao contrário dos materiais de gap indireto. Eu já vou explicar esse porquê daqui a pouco. Tá? Beleza. Mas antes de falar de propriedades óticas, vamos falar das propriedades elétricas. Né? Isso aqui é germânio. Esse gráfico que está no livro do Ashcroft é resistividade, não dá para ver direito, mas em função de 1 sobre T. É aquele mesmo gráfico que dá o comportamento ativado, né, da resistividade ou da condutividade. Aqui só é o contrário, né, em vez de ser condutividade, é resistividade. Para várias amostras de germânio. Né? Então, é aquele resultado que eu mostrei antes, da década de 20, só que agora ele está sistematizado. Né? Cada uma dessas amostras de germânio tem uma densidade de impurezas distinta. E aí as pessoas entenderam por que, que elas se comportam de maneira distinta. Tá? A gente vai entender isso em mais detalhe na aula que vem. Mas o que esse gráfico está mostrando é que
uma das coisas assim, mais importantes do material semicondutor é que você pode ajustar ou variar a resistividade de uma maneira muito grande, quer dizer, várias ordens de magnitude aqui, que tem várias ordens de magnitude, simplesmente mudando por um valor muito pequeno a concentração de defeitos, tá? do seu material. Isso a gente vai discutir um pouco na aula que vem. Isso é que faz um dos motivos pelos quais os semicondutores são muito úteis. Você começa a controlar essa que a gente chama de dopagem, né? Você introduzir dopantes, ou seja, impurezas que podem doar ou retirar elétrons da rede, você começa a controlar as propriedades de elétricas das suas amostras. Tá? E aqui nesse outro lado eu vejo que a resistividade é uma das propriedades que varia mais ordens de magnitude nos sólidos. Né? Ela varia desde 10 a menos 6, aqui em ohms centímetro, desde 10 a menos 6, muito baixa a resistividade para metais, até a isolante 10 a 22. E em toda essa faixa intermediária aqui é onde estão os materiais semicondutores. E não só, como eu falei, não só o fato de um material semicondutor ter uma certa resistividade aqui nessa faixa, mas de você poder mexer com isso, né? Adicionando ou retirando impurezas. Mas se você for adicionando, aumentando a concentração de impurezas, vai ter uma hora que o material vai perder a identidade dele, né? Isso, isso aqui é interessante. A quantidade de impurezas que você tem que adicionar nem é tão grande assim. Você não muda a estrutura química do seu material. A quantidade de impureza é menor do que 1%, muito menor do que 1% na maioria das vezes. Tá? Então, como a gente chama, continuam sendo impurezas, quer dizer, continuam sendo impurezas essencialmente isoladas umas das outras. Tá? Só para concentrações muito altas é que você consegue perceber uma interação entre as impurezas. Mas para a maioria dos casos, você pode até considerar como se elas estivessem isoladas umas das outras. Bom, então vamos entender um pouco como isso, essa questão da condutividade funciona. Mais uma vez eu coloquei aqui o modelo de Drude, que a gente já viu. Tá? A quantidade crítica para a gente olhar e entender esses resultados é a densidade de elétrons, a densidade de portadores, que podem ser elétrons ou buracos. Tá? Aqui é uma apresentação que eu fiz para alunos de... acho que do primeiro, segundo período, então eu estava explicando isso. Quer dizer, o sódio tem 11 elétrons por átomo, mas só um elétron de valência, e só um parece participar da condução. E o silício tem 4 elétrons de valência, quer dizer, você esperaria uma condutividade maior do que a do sódio, mas tem a condutividade menor do que a do sódio. E a gente só entende isso como a gente fez no capítulo 6, com aquele resultado que as bandas que estão totalmente ocupadas não contribuem para a condução. Então, um semicondutor intrínseco, quer dizer, sem impurezas, e a temperatura zero, ele seria um isolante perfeito, né? Porque toda a banda de valência está ocupada e toda a banda de condução está desocupada. Então, ele seria um isolante. O que distingue o semicondutor dos outros isolantes é o tamanho do gap de energia. Ele já começa a ter um gap da ordem ou menor do que um elétron volt, que aí você começa a ter a possibilidade de ter excitação térmica de portadores, de elétrons da banda de valência para a banda de condução. Tá? Isso está mostrado aqui. Vamos pegar o caso de semicondutores intrínsecos, são semicondutores sem impureza. A gente vai mostrar na aula de hoje ainda que a densidade de portadores vai depender da temperatura, de uma maneira muito parecida com aquela lei que as pessoas mediram, né, no início do século XX, onde agora a gente vê que a energia de ativação é essa energia do gap. Tá? E qualitativamente, o que acontece é isso. Quer dizer, quando eu aumento a temperatura, essa é a minha distribuição de Fermi-Dirac. Né? O potencial químico Mi está mais ou menos aqui, no meio do gap. Né? Eu já vou mostrar esse resultado hoje. E quando eu aumento a temperatura, a distribuição de Fermi-Dirac deixa de ser aquela função degrau e eu começo a ter uma certa probabilidade não nula de ocupar esses estados da banda de condução com elétrons e tirando elétrons daqui, né? Tirando elétrons da banda de valência e jogando para cá termicamente. Né?
isso, ou seja, criando buracos aqui, né, no topo da banda de valência. Aqui são os valores das energias dos gaps. É, ainda para semicondutores intrínsecos, o gap é um eletronvolt substancialmente alto. Né? Se eu pegar um eletronvolt e achar KBT, ou seja, a temperatura enfim, associada a esse valor de energia, dá 6.000 Kelvin. Então é uma temperatura ainda muito alta. Mas você já não é tão alta quanto eu teria no caso de isolante. Mas o grande efeito a gente vai ver mais na aula que vem, que é o efeito das impurezas. Tá? Mas vamos primeiro considerar esse caso de um semicondutor intrínseco e calcular essa dependência da densidade eletrônica com a temperatura. Aqui eu falo um pouco sobre massa efetiva, é uma coisa também importante para a gente, esqueci de falar. É, já falamos sobre massa efetiva, basicamente se você pega aqui no mínimo da banda de valência, no mínimo da banda de condução ou no topo da banda de valência, se eu faço esse ajuste por uma parábola, eu defino uma massa efetiva aqui que pode ser diferente da massa do elétron, né? E aqui são massas efetivas típicas para diversos semicondutores. Você vê que elas são tipicamente de 10 a 100 vezes menor do que a massa do elétron. Tá? Isso vai ter implicações importantes para algumas propriedades dos semicondutores, como a gente já vai ver hoje. Tá? Então, a massa efetiva ela é uma propriedade muito importante do semicondutor. Tanto a massa efetiva dos elétrons, como a massa efetiva dos buracos. E isso aqui são valores típicos. Tá? É, em geral, menor do que a massa eletrônica, e entre 100 e 10 vezes menor. Tá. É, vamos agora falar um pouco sobre propriedades óticas. Como eu falei, os semicondutores eles podem ter gap direto ou gap indireto. Exemplos de semicondutores com gap direto são arsênio de gálio, arsênio de índio, fosfeto de índio, né? O máximo da banda de valência e o mínimo da banda de condução estão no mesmo ponto K. E exemplo de materiais de gap indireto são o silício, o germânio, o arsênio de alumínio. Por que isso é importante? Fala. O máximo e o mínimo sempre vão estar num daqueles pontos de alta simetria da zona de Brillouin? Nem sempre. É comum que estejam, mas nem sempre. Por exemplo, no caso do silício, que eu já mostrei aqui, né, essa estrutura de bandas do silício, o mínimo da banda de condução é nesse ponto aqui, que é intermediário entre gama e X. Não é bem nos pontos X, não. Mas é comum que eles fiquem nos pontos de alta simetria. Bom, primeiro, o que é determinante para as propriedades óticas dos semicondutores é a energia do gap em relação à energia do fóton, né, do fóton que você está incidindo. De uma maneira muito simples, se você incide um fóton com uma energia Hni, né, com a frequência Ni, se essa energia for menor do que a energia do gap, não existe absorção, porque esse fóton não tem energia suficiente para promover um elétron da banda de valência para a banda de condução, então ele passa aqui sem ser absorvido. E se ele tiver energia maior do que a energia do gap, então existe a absorção de luz pela criação desse para-elétron buraco. Você promover um elétron de um estado para um outro, para um estado da banda de condução, para um estado excitado aqui, uma outra maneira de dizer isso é criar um para-elétron buraco. Você cria um elétron na banda de condução e a sua ausência, que é o buraco, fica aqui na banda de valência. Tá? Então, a energia do gap de um semicondutor determina, de uma maneira bem grosseira, a faixa de energias em que ele é transparente. Né? É esse vidro aqui da janela, né? É um material isolante, é um óxido de silício, que não é nem um material cristalino, é um material amorfo, mas ele também tem estados ocupados e estados preenchidos, ocupados e vazios separados por um gap. É de modo que ele é transparente para todos os fótons, praticamente todos os fótons no visível. Tá? Então ele tem um gap muito grande. Só para fótons no ultravioleta eu vou começar a ter absorção de luz aqui. Por isso que ele é transparente. Tá? Então a energia do gap ela é determinante para as propriedades óticas.
Aqui a gente está vendo resultados experimentais para arseneto de galho que mostram exatamente isso. Tá? Isso aqui é a energia do fóton e aqui é o coeficiente de absorção. Tá? Então você vê que, vamos pegar, isso aqui é a dependência com a temperatura. Tá? A gente vê que a energia do gap depende da temperatura, mas vamos pegar esse caso aqui, 185 Kelvin. Então você repara que para fótons com energia menor do que, sei lá, 1.47 aqui talvez, 46, né, eletron volts, não tem absorção. Eu só começo a ter absorção quando a energia do fóton é maior do que esse valor. Então a energia do gap para essa temperatura é mais ou menos esse valor de 1.46 eletron volts. 47, tá? Bom, uma outra coisa importante, e aí vai explicar um pouco a importância de você ter materiais de gap direto ou indireto, é também não só a conservação de energia, que eu acabei de falar, quer dizer, a energia do fóton, ele é transmitida para a criação de par elétron buraco, mas também a conservação de momento linear, tá? Porque o fóton também carrega momento linear. Só que tem uma coisa muito curiosa aqui. O momento linear do fóton, quer dizer, então, por conservação do momento cristalino, o momento do fóton para ter uma transição, ele vai causar uma variação delta K no momento do elétron, tá? Quando esse fóton for absorvido. Mas para valores típicos de HNI igual a 1 eletron volt, né, o momento do fóton, H cortado K, é 10 a 6 metro a menos 1, tá? Fazendo as contas lá. Ômega igual a CK para o fóton, né? E agora, lembra, as dimensões da primeira zona de Brillouin são da ordem de 1 sobre o parâmetro de rede. Parâmetro de rede é da ordem de 1 angstrom, 10 a menos 10 metros. Então, as dimensões da primeira zona de Brillouin são da ordem de 10 a 10 metro a menos 1. Muito maiores do que o vetor de onda que o fóton pode transmitir para o elétron. Tá? Então, para todos os efeitos práticos, isso aqui é 10 a 4, 10 mil vezes menor. Para todos os efeitos práticos, se eu olhar na escala da primeira zona de Brillouin, é como se o fóton causasse uma transição vertical. Não é perfeitamente vertical, quer dizer, tem uma pequena transferência de momento, mas ela é desprezível comparado às dimensões da primeira zona de Brillouin. Tá, então esse é um outro resultado importante. Quer dizer, tanto nos processos de absorção como de emissão de fótons, eu posso considerar que eu tenho transições verticais. O momento linear do elétron ele praticamente não muda, o momento cristalino. Então eu permaneço com o mesmo vetor de onda K na primeira zona de Brillouin. Tá? Praticamente. Está claro isso? Então, esse é um resultado importante e é daí que vem a distinção entre materiais de gap direto e gap indireto em relação às propriedades óticas. Tá? Porque, olha só, vamos pensar agora no material de gap indireto. Tá? No material de gap indireto, eu não vou ter absorção de luz muito forte. Aqui é o topo da banda de valência. Aqui é o mínimo da banda de condução. Eu não vou ter absorção de luz muito forte para essa energia. Essa é a energia do gap, né? É a faixa de energias onde não tem estágio. Mas eu não posso trazer o elétron daqui para cá por uma emissão de, por uma absorção de fóton apenas, porque o fóton não tem como dar esse momento todo. Ele tem como dar a energia, mas ele não tem como dar o momento, tá? Então eu só posso fazer transições verticais. Então, se eu olhar o espectro de absorção desse material, eu só vou começar a ter absorção de luz de maneira substancial para essa outra energia aqui, E0, que é maior do que a energia do gap EG. Tá? Então aqui está a energia do gap, e eu só vou ter um aumento forte na absorção para energias maiores do que E0. Tá? Já vou discutir essa pequena absorçãozinha que eu tenho aqui daqui a pouco, mas antes, fala. Desculpa, mas ele vai ter que atravessar aquela barreira ali de energia, né, para emitir depois. Qual barreira você está falando? É porque tem dois mínimos. Ah, sim, para cá, né? Essa barreirazinha. Isso não é bem uma barreira, mas eu posso vir daqui para cá
térmica, de uma maneira por relaxação térmica, por absorção e emissão de fônons. Os fônons carregam esse momento. Tá? Mas isso é um ponto importante que você me dá um gancho para eu falar, que eu ia falar agora. Isso é o que eu falei até agora, é a absorção. E a emissão? Normalmente o que acontece na emissão é o seguinte, vamos supor experimentos de fotoluminescência. Eu jogo luz, né? Aí com a energia acima de zero, então eu jogo um monte de elétrons aqui para a banda de condução, e esses elétrons, eles ficam, eles vão termalizar, em geral eles vão vir aqui para o mínimo de energia, depois de um certo tempo. Então, através de processos que envolvem fônons, eles saem daqui para cá. E aí eles ficam presos aqui, de certa forma. Por quê? Porque para sair daqui eu teria que emitir um fóton, mas eu não consigo emitir um fóton daqui para cá direto. Mais uma vez, por causa da conservação do momento que não me permite. Então, eles só vão relaxar, perder essa energia, por outros processos não óticos, tá? Então, processos que não envolvem a emissão de luz. Então, por isso que materiais de gap indireto são ruins para a optoeletrônica, no sentido de eles não emitem luz com muita eficiência, porque os elétrons ficam presos aqui e não conseguem emitir fótons para vir para o topo da banda de valência. Tá? Essa é a principal distinção entre materiais de gap direto e indireto. Tá? Por causa disso, da necessidade de conservar o momento, os materiais de gap indireto são péssimos emissores de luz. Então você não usa silício para optoeletrônica por causa disso. Você não tem um laser de silício. Você tem laser de arsenito de gálio, né, que são materiais de gap direto. Então o silício, apesar de ser muito usado para eletrônica, para fazer transistor, ele não é usado em optoeletrônica, muito pouco. Tá claro isso? Tá. Agora, deixa eu falar um pouco sobre esse rabicho aqui de absorção. Então, tudo que eu falei até agora é mais ou menos verdade, né? Eu falei que eu só poderia ter absorção de luz significativa para energias maiores do que E0. Mas eu tenho outros processos que envolvem a combinação de um fóton com um fônon. Ao contrário do fóton, o fônon pode transportar, pode dar momento linear alto, né? O fônon, vocês lembram, ele existe na primeira zona de Brillouin. Então, os vetores de onda dos fônons são os mesmos dos elétrons, tá? E ao contrário do fóton, ele tem pouca energia. Então, o fóton tem muita energia e pouco momento. O fônon tem muito momento e pouca energia. Isso tem a ver com o fato deles terem velocidade. São ondas com velocidades distintas, né? A velocidade da luz é tipicamente muito maior do que a velocidade do som, né? Então isso te dá essa relação. Então eu posso ter processos que a gente chama que envolvem absorção e emissão de fônons, combinando absorção de um fóton, ou com a emissão ou com a absorção de um fóton, que é o que está exemplificado aqui nessa linha verde, né? Então o fóton te leva daqui para cá, para um estado virtual, e eu tenho ou absorção e emissão de fônon, que aí sim eu consigo ter um pouquinho de absorção de luz para energias acima da energia do gap e abaixo de E0, mas como é um processo que envolve, digamos, duas partículas, um fóton e um fônon, ele tem uma probabilidade menor, né? Então, por isso que a absorção indireta começa fraquinha aqui e só começa a aumentar bastante mesmo depois, quando a energia do fóton é maior do que E0, que aí eu começo a ter absorção direta, tá? Então, esses processos que envolvem fótons e fônons são importantes também. Beleza. Então, isso aqui, 8.1, foi um pouco sobre as propriedades básicas dos semicondutores. Agora eu vou falar em mais detalhe um pouco sobre propriedades óticas, em particular, sobre excitons, tá? Então, uma maneira, do ponto de vista experimental, de você enxergar os excitons é fazendo experimentos de absorção de luz como função da temperatura, desculpa, da energia do fóton, e também como função da temperatura, tá? Aí é o que eu mostrei antes, né? Isso aqui é arsenito de gálio. Primeiro você nota que o gap aumenta quando a temperatura diminui, mas você nota uma outra coisa interessante, que a forma do espectro de absorção muda, né? Aqui eu tenho uma coisa que é, sei lá,
lembra um pouco aquela densidade de estados, que é 1 sobre raiz quadrada, que é a raiz quadrada da energia. E aqui eu tenho, além disso, surgem uns picos muito bem definidos, muito estreitos, tão mais estreitos quanto menor for a temperatura, para energias um pouco abaixo da energia do gap. Esses picos é que são relacionados aos chamados excitons. Tá? Então, do ponto de vista experimental, essa é uma maneira de você vislumbrar os excitons. Mas o que eles são? Qual é o modelo para os excitons? Bom, como eu falei antes, a energia do gap é a energia que o fóton tem que ter para criar um par-elétron buraco. Mas ele cria, quando a energia do fóton é igual à energia do gap, ele cria o que a gente chama de um par-elétron buraco descorrelacionado espacialmente. Né? O elétron e o buraco eles são estendidos por todo o cristal. Mas eu tenho uma outra possibilidade, que é esse par-elétron buraco pode se ligar por uma atração eletrostática formando um exciton. Tá? É meio bizarro, né, você pensar que um elétron ele vai se ligar à ausência dele mesmo, como se fosse um átomo de hidrogênio. Né? Mas é um modelo que se faz para os excitons e que funciona. Tá? Não é bem um átomo, é mais um positrônio, né? um elétron-pósitron. É a melhor uma analogia para o par-elétron-buraco. E quando eu tenho essa atração eletrostática entre o elétron e o buraco, a energia para eu ter emissão de luz, a absorção de luz, fica sendo menor do que a energia do gap, porque eu tenho esse estado aqui embaixo, e essa diferença de energia é dada pela energia do excitons. Tá? De uma maneira qualitativa, é assim que funciona. Mas como é que eu posso, por exemplo, calcular essa energia do excitons? Eu faço exatamente um modelo de átomo de hidrogênio. Então, essa energia do excitons é a energia de ligação, né, do par-elétron-buraco. Como é que eu calculo a energia de ligação do par-elétron-buraco? Bom, tem vários modelos. O primeiro, o mais simples e o mais comum, é esse chamado exciton de Mott-Vanier. É um exciton chamado estendido. A função de onda dele se estende por muitos parâmetros de rede. Né? O tamanho da função de onda desse par, né, ele é estendido por vários parâmetros de rede. E o modelo que se faz é um modelo tipo átomo de hidrogênio. Então, vamos lembrar do átomo de hidrogênio, o potencial 1 sobre R, aqui está em unidades gaussianas, né? Não tem 4π, onde ε é a constante dielétrica do material. Se fosse só o átomo de hidrogênio com potencial E ao quadrado sobre R, a gente conhece os níveis de energia, né? É menos 13,6 eletronvolts dividido por N ao quadrado, onde N é o número quântico principal. Tá? N igual a 1, 2, 3, etc. E esse 13,6 eletronvolts vem dessa combinação de constantes aqui, mais uma vez, em unidades atômicas. Aqui, não é sistema internacional aqui. Tá? Então, massa é carga a quarta, 2H quartado. Então, o que eu vou fazer? Eu vou modificar essa expressão do Rydberg para levar em conta dois fatores. Primeiro, no caso do exciton, eu tenho uma interação colombiana que ela é blindada pela constante dielétrica do material. Tá? Em vez de, é como se tivesse um átomo de hidrogênio não no vácuo, mas num meio material que tem uma blindagem por uma constante dielétrica epsilon. E o outro fator de correção é a massa. Aqui, em vez de ter a massa do elétron, que de fato é a massa reduzida do elétron e próton, né? Mas que é quase igual à massa do elétron. Aqui eu tenho que levar em conta que a massa reduzida vai ser a massa reduzida do par elétron-buraco. Tá? Então essa é outra correção que eu tenho que fazer. Para o exciton, então, em lugar da massa m, eu uso μ, que é a massa reduzida. Essa é a massa reduzida, onde m é a massa efetiva do elétron, a massa efetiva da banda de condução, e mb é a massa efetiva do buraco, que é a massa efetiva da banda de valência. Então tem que só substituir m por μ aqui. Né? E e ao quadrado, né, que é o potencial, em vez de e ao quadrado, tem e ao quadrado sobre epsilon. Então vai ficar um epsilon ao quadrado no denominador aqui. Então só com essas duas modificações simples eu consigo achar a energia de ligação do exciton, que vai depender do material, né? Porque
essas massas efetivas dependem do material e a constante dielétrica também depende do material. Mas aqui você já dá para reparar, valores típicos são epsilon da ordem de 10 em vez do 1 que eu tinha se eu tivesse o átomo no vácuo, e mi sobre m entre 0,1 e 1, né? Tipicamente 10 vezes menor ou 100 vezes menor. A gente viu isso no slide anterior. Aqui pode ser até menor, pode ser 0,01. Ou seja, a energia de ligação do exciton é, sei lá, entre 0,01 a 0,1 eletronvolts, que é muito menor do que 13,6 eletronvolts do átomo de hidrogênio no vácuo. Essas energias correspondem a temperaturas muito mais baixas do que esse 13,6. Ou seja, a energia para eu quebrar o par-elétron buraco, para eu quebrar o exciton, e aí criar realmente elétrons e buracos descorrelacionados espacialmente, ou seja, esse valor da energia, corresponde a uma temperatura baixa, é um valor pequeno. Por isso que você só consegue ver esses picos de éxitos a temperaturas relativamente baixas para semicondutores tradicionais. Tá? Então esses são os éxitos. O fato dessa energia do éxiton estar dentro do gap, dá para você então fazer um laser que você, apontando já para o seu material, você só vai criar éxiton? É, sim. Eu posso sintonizar a minha energia do laser e criar éxitons, em vez de criar pares eletron-buracos descorrelacionados. Tá? Mas essa diferença é muito pequena às vezes, então às vezes essa sintonia não é tão clara. Mas existem materiais de baixa dimensionalidade, eu já vou falar daqui a pouco, onde essa energia do exciton é bem grande, e aí ocorre isso que você falou. Eu posso selecionar alguns estados excitônicos, né? Por absorção de luz. Mas antes disso, deixa eu falar de um outro tipo de exciton, que são os exciton de Frenkel, que eles não são estendidos por vários parâmetros de rede, mas são mais localizados. É como se fosse uma excitação de um átomo, localizada num átomo, através de absorção de luz eu posso criar uma excitação localizada num átomo, e essa excitação ela pode saltar, como um modelo tight binding, que a gente viu que o elétron salta de um sítio para o outro, essa excitação também pode saltar de um sítio para o outro. Então, tipicamente, esses éxitons têm energia maior, da ordem de 1 eletronvolt, são chamados éxitons de Frenkel, e são comuns em cristais iônicos, cristais moleculares, gases nobres, halogenetos alcalinos. Tá? Em geral, cristais onde a natureza atômica ou iônica permanece preservada no cristal. O cristal molecular é um cristal que é um conjunto, um arranjo de várias moléculas individuais que mais ou menos preservam sua natureza. Então, esses são os éxitons de Frenkel. E o outro exemplo que eu queria falar são esses, como eu falei antes, né? Éxitons em sistemas de baixa dimensionalidade, bidimensionais, que são planos, né? São camadas, às vezes, monoatômicas, ou mesmo unidimensionais, sistemas lineares, como polímeros ou nanotubos de carbono. Né? Devido ao fato de eu ter baixa dimensionalidade, eu concentro o elétron e o buraco, eu confino o elétron e o buraco numa região menor do espaço e eles interagem mais fortemente. Então, a interação coulombiana é maior e, além disso, a blindagem é menor, porque eu tenho mais vácuo em volta, digamos assim, menos material para blindar. Com isso, eu tenho altas energias de ligação, apesar de eu ter éxitons estendidos, éxitons de Vanier. Aqui é o exemplo de MOS2, que é um material bidimensional. Aqui são exemplos da função de onda dos éxitons. Aqui não sei se dá para ver, uma rede hexagonal, aqui são os átomos, né? E aqui eu vejo então que a função de onda do éxiton se estende por vários parâmetros de rede. Então ele se classifica como éxiton de Mott-Vanier, estendido. Tá? Apesar disso, ele tem energia de ligação alta, da ordem de 1 eletronvolt, né? E então isso pode ocorrer em sistemas de baixa dimensionalidade. Só um parênteses, o que é a função de onda do éxiton? Né? É uma coisa meio complicada de plotar, de fazer um gráfico, porque se olhar no espaço real, a função de onda do éxiton ela depende de 6 coordenadas espaciais, que é a posição do elétron e a posição do buraco. Então é uma função de 6 coordenadas, sem contar o spin, que é outro grau de liberdade. Então como é que eu faço um gráfico de uma função de 6 coordenadas?
Então, na verdade, o que eles fazem, o que está feito ali, é o seguinte: eu fixo a coordenada de uma partícula, no caso, por exemplo, o buraco. Então, eu pego, sei lá, RB igual a zero, eu pego uma posição do buraco fixa, que está aqui no centro da figura. Então, eu digo que o buraco está aqui, e eu mapeio a probabilidade de encontrar o elétron. Na verdade, é um gráfico de psi quadrado, né? Eu mapeio a probabilidade de encontrar o elétron ao redor daquele buraco, módulo quadrado disso, e é isso que vocês estão vendo ali. Dado que o buraco esteja aqui, essa é a densidade de probabilidade de encontrar o elétron ao redor dele. Tá? Então é assim que eu entendo essa função de onda do Exeter. Ok? Beleza, então, gente. Até agora, alguma dúvida? Tá. Então, já falamos um pouco sobre propriedades óticas. Agora eu vou voltar ao assunto mais relacionado às propriedades elétricas. E, em particular, eu quero mostrar aqueles resultados que eu falei para vocês, que é a dependência da densidade de portadores, seja elétrons, seja buracos, como função da temperatura, para mostrar que, de fato, existe aquele comportamento termicamente ativado. Tá? Então, isso é a seção 8.3, estatística de portadores e semicondutores intrínsecos. Aí eu vou usar aqui o quadro negro, que eu vou fazer algumas contas. Quadro branco. Semicondutores intrínsecos são aqueles semicondutores sem impureza. Então, esse aqui é o problema que eu quero resolver. Tá? Então, eu tenho aqui uma... uma estrutura de bandas, onde eu tenho uma banda de valência e uma banda de condução. O nível de valência, o topo da banda de valência, eu vou dizer que ele ocorre a uma energia EV, que é o topo da banda de valência, e o mínimo da banda de condução, ele ocorre a uma energia EC. Tá? De modo, então, que a diferença entre essas duas coisas, entre essas duas energias, é a energia do gap. EG é igual a EV, EC menos EV. Tá? Eu vou supor também que a minha banda de valência tem uma massa efetiva que é igual à massa do buraco, vou chamar de NB, massa do buraco. Tem a ver com a curvatura dessa banda. Eu vou supor que a banda é isotrópica, ou seja, ela tem a mesma curvatura em todas as direções. Tá? E para os elétrons na banda de condução, né, eu tenho a massa efetiva do elétron ME. E aí, eu quero analisar. Então, inicialmente, esses estados estão totalmente preenchidos. Inicialmente, quer dizer, a temperatura zero, a banda de valência está toda preenchida com elétrons, né? E a banda de condução só tem estados desocupados. Mas, à medida que eu aumento a temperatura, é aquele gráfico que eu mostrei antes. Eu posso ter a possibilidade de termicamente excitar elétrons da banda de valência para a banda de condução, porque a minha função de distribuição de Fermi-Dirac, como função da energia, eu vou desenhar de maneira vertical aqui, né? Então aqui é a função de densidade, é a função de Fermi-Dirac para elétrons, F de E. Ela tem mais ou menos essa cara, né? Então, se o potencial químico, vamos supor que o potencial químico está aqui mais ou menos no meio do gap,
A gente vai chegar a esse resultado hoje, a gente vai mostrar que o potencial químico, de fato, nesse caso, não sai muito do centro do gap, né? Então, por uma dada temperatura, a minha função de distribuição de Fermi-Dirac, ela tem essa coisa aqui, né? Ela vai se alargando aqui, tem mais ou menos essa cara. Ela começa em 1, termina em 0, e ela transiciona de 1 para 0 em torno do potencial químico Mi. Tá? Se a gente lembra bem, a função de distribuição de Fermi-Dirac, Fe da energia é igual a 1 sobre E elevado a E menos mi sobre KBT, mais 1. Lembra disso? Bom, agora eu vou supor agora baixas temperaturas, tá? Porque as energias para os elétrons disponíveis, elas estão tipicamente a menor energia de diferença do potencial químico para energias disponíveis, tanto para elétron como para o buraco. Eu vou dizer que essa energia, que é mais ou menos a metade do gap, é muito maior do que KBT, de modo que eu posso supor o limite de baixas temperaturas, tá? Então, supondo que KBT é muito menor do que E menos mi para qualquer E relevante, aí eu posso aproximar isso aqui como uma exponencial, né? Essa exponencial aqui fica muito maior do que 1, então isso aqui aproximadamente é elevado a mi menos E sobre KBT. Então, isso é para baixas temperaturas, é a aproximação que eu posso fazer. Ok? Beleza. Como eu falei, eu vou supor que para elétrons, né? Vamos pegar o caso de elétrons primeiro, depois eu vou fazer o caso de buracos, né? Para elétrons, a minha banda é aproximadamente parabólica e isotrópica. Então, eu vou supor que E de K é igual a EC, que é o mínimo da banda, mais H cortado ao quadrado, K ao quadrado, sobre 2ME, onde ME é a massa efetiva de elétrons. Tá? Tá certo? Então, lembra que a gente viu o tensor massa efetiva? Né? O tensor massa efetiva era uma coisa mais complicada que isso. Aqui eu estou supondo que o tensor massa efetiva ele é diagonal e ele tem o mesmo valor para todos os elementos da diagonal. Então, é a banda isotrópica. Tá? Tá claro aí, gente? Beleza. Bom, outra coisa importante é a densidade de estados. A gente viu a densidade de estados para o gás de elétrons livre, né? Lembra, em três dimensões era aquela coisa que ia com raiz quadrada da energia. Como eu tenho aqui exatamente uma banda parabólica também, a única coisa que muda em relação ao caso do gás de elétrons livres é a massa, eu posso usar as mesmas expressões para a densidade de estados que eu usei no caso do elétron livre. Tá? Então a densidade de estados de elétrons por unidade de volume por volume, é essa expressão aqui que eu não sei de cor, densidade de estados por elétron, como função da energia, é 1 sobre 2 pi ao quadrado. Duas vezes a massa efetiva do elétron sobre H cortado ao quadrado elevado a 3 meios. E aqui entraria a raiz quadrada da energia. Mas como o meu zero de energia é no mínimo da banda de condução, aqui entra E menos EC elevado a 1 meio.
Vocês podem estar esquecidos disso, mas se vocês olharem aí no caderno de vocês, lá no capítulo 5, na primeira aula do capítulo 5 de elétrons e sólidos, a gente demonstrou essa expressão para densidade de estados, com pequenas correções, né? A única correção são duas, né? A correção para o mínimo da banda, que agora não é zero, mas é a energia do mínimo da banda de condução, e a massa, que não é mais a massa do elétron, mas é a massa efetiva do elétron, tá? Beleza. Como é que eu calculo, então, agora a densidade de elétrons? Densidade de portadores eletrônicos. Na banda de condução. Eu vou chamar de N. E é uma integral desse produto, da densidade de estados vezes a probabilidade de cada nível estar ocupado por elétrons. Tá? Então, é uma integral do mínimo da banda EC até infinito, de F de E, D de E, DE. Se vocês lembram, a gente usou uma expressão parecida com essa quando a gente estudou propriedades térmicas do gás de elétrons livres. Lembra disso? A gente acho que foi para calcular a contribuição do calor específico do gás de elétrons. Né? Tá, eu estou mais ou menos reproduzindo o que a gente viu lá atrás no capítulo 5. Tá claro? Beleza, então eu vou só substituir essas duas expressões que eu tenho e fazer a conta. Tá? Então, substituindo, botar aqui as constantes do lado de fora. Aí eu vou, na verdade, deixar essa conta para vocês, porque é uma integral manjada. Deixa eu só mostrar mais ou menos como é que fica. 3 meios, ser constante. Esse E elevado a mi sobre KBT também não depende da energia, pode sair da integral. E fica uma integral de zero da energia de condução a infinito, de raiz quadrada de E menos mínimo da banda de condução, vezes E elevado a menos é sobre KBT. Não é isso? Isso eu acho que vocês já fizeram integrais desse tipo, DE, né? Você faz essa substituição aqui de E menos EC, chama de uma nova variável. Aí vai dar uma coisa que é uma função gama de alguma coisa. Vocês já devem ter visto isso aí. Uma integral tabelada, manjada, tá? Vai ficar uma integral de zero a infinito depois que você faz essa mudança de variável. Tá, então não vou gastar muito tempo com isso, vou colocar o resultado, tá bom? Então, o resultado para a densidade de elétrons é 2 ME KBT sobre 2 pi ao quadrado H cortado ao quadrado. Não, desculpa, 2 pi H cortado ao quadrado. Elevado a 3 meios, é elevado a mi menos EC sobre KBT. Tá? Então, essa é a densidade de portadores, aquela que vai entrar no modelo de Drude, como função da temperatura. A densidade de elétrons na banda de condução. E aí você já nota uma dependência forte com a temperatura, né? A dependência exponencial com a temperatura aqui. Tá? Então, de fato, você só vai ter um número substancial de elétrons na banda de condução
quando a temperatura for suficiente, ou se for da ordem dessa diferença de energia entre o potencial químico e o mínimo da banda de condução. Então esse resultado faz sentido, certo? Oi. Eu não sei se eu tô pirando, mas isso daí é, não é parecido com a distribuição de velocidade Maxwell? Eu não sei. Sim, né? Porque ali você tem um meio de V ao quadrado, né? Sobre KBT. Eu acho que tinha um cara levado 3 meses também. Eu não lembro direito, mas... É, assim, é parecido nesse sentido, né, de que, no caso da distribuição de Maxwell, quando você tem energias cinéticas no meio de MV2 dos gases, né, da ordem de KBT, é que a probabilidade daquela velocidade tá acessível, né, de ter moléculas do gás com aquela velocidade vai ser relevante. Então, isso é esse fator exponencial de energia sobre KBT aparece em toda situação que eu tenho alguma coisa termicamente ativada. A relação entre uma certa energia e a temperatura, e o KBT. No caso, essa energia relevante aqui é a diferença de energia entre o potencial químico e a banda de condução. No caso da distribuição de Maxwell, a gente está falando de energias cinéticas das moléculas dos gases. Por isso que é um meio de MV2 ali. É. Oi. A interpretação do FGE nele? Do quê? Dessa distribuição de probabilidade. Ah, então. A probabilidade de um certo nível eletrônico com energia E estar ocupado por elétrons a temperatura T. Tá? Então, quando a temperatura é zero, lembra que é aquela função integral. E aí tem a ver com o princípio de exclusão de Pauli. Então, níveis ocupados abaixo do nível de Fermi e níveis ocupados acima do nível de Fermi. Quando a temperatura é diferente de zero, eu tenho essa coisa mais suave. Eu começo a ter probabilidade de ocupar níveis com energia mais alta. Beleza. Então essa é a densidade de elétrons na banda de condução. Eu posso agora querer calcular a densidade de buracos, né? Por causa de buracos, eu vou olhar para a densidade de buracos na banda de valência. Só que o cálculo é idêntico, né, se vocês repararem. É só fazer algumas substituições e eu vou conseguir chegar no resultado. Densidade de buracos na banda de valência. Porque se você pensar bem, é o mesmo problema, né? A função de distribuição de buracos é 1 menos a função de distribuição de elétrons, né? FB. É 1 menos a função de distribuição de elétrons, ou seja, probabilidade alta de ter elétrons, níveis preenchidos com elétrons, quer dizer probabilidade baixa de ter um buraco naquele nível. Tá? Então é como se eu invertesse a direção da energia. E a banda também é invertida, né? A concavidade da banda é para baixo. Então é como se eu fizesse o mesmo cálculo todo de cabeça para baixo, digamos assim. E a única coisa que vai mudar é, em vez da massa efetiva, que eu tenho que considerar a massa efetiva da banda de condução, massa efetiva de elétrons, eu tenho que colocar aqui a massa efetiva de buracos. E aqui também vai aparecer, em vez de mi menos EC, vai aparecer EV menos mi. Tá? Basicamente é isso que vai acontecer. Então, o resultado, se vocês quiserem, vocês podem verificar isso, mas eu vou já colocar o resultado. O cálculo é idêntico. Eu vou chamar de P, de positivo, né? Então, a densidade de buracos como função da temperatura, N é negativo, P é positivo, vai ser 2 vezes NB KBT sobre 2π. H cortado ao quadrado, elevado a 3 meios, e aqui fica E elevado a E de valência menos mi sobre KBT.
pouco de meditação, vocês vão verificar que isso aqui está correto, tá? Certo? Então, essas são essas duas relações que eu queria demonstrar aqui, tá? A densidade de elétrons e a densidade de buracos nas bandas de valência de condução como função da temperatura. Mas vamos adiante. Vamos fazer um cálculo interessante, que é considerar o produto de NP, né? O produto da densidade elétrica pela densidade de buraco. E vocês já estão vendo que um tem elevado a μ sobre kBt e outro tem elevado a menos μ sobre kBt, de modo que a dependência no potencial químico vai sumir. Tá? Então o produto é independente do potencial químico. Ele vai ser uma função da temperatura, Np como função da temperatura. E aí, bom, é só multiplicar, né? 4 kBt sobre 2πH cortado ao quadrado elevado a 3. E aí fica o produto da massa do elétron, massa do buraco, elevado a 3/5. O μ cancela e vai ficar é elevado a EV menos EC sobre kBt. Essa lei, ou seja, o fato de ser independente do potencial químico é chamado de lei de ação das massas. Esse nome existe em outros contextos também, em reações químicas, também reagente, produto. Mas nesse contexto, significa que não importa, eu posso variar o potencial químico, né? Mas o produto NP com uma dada temperatura permanece constante. Ou seja, eu posso, variando o potencial químico, eu mudo a concentração de elétrons e a concentração de buracos separadamente. Uma pode aumentar e a outra pode diminuir, mas o produto permanece o mesmo. Quer dizer, se eu variar o potencial químico para cima, eu vou aumentar a concentração de elétrons e diminuir a de buracos. Se eu variar o μ para baixo, eu vou aumentar a concentração de buracos e diminuir a de elétrons. Mas sempre o produto vai ficar o mesmo. Tá? Mas aí, para fazer uma coisa dessas, aumentar um separadamente do outro, você teria que introduzir um dopante, né? Exatamente. Porque senão você só teria transição de um elétron da valência para... Assim, formaria sempre um par elétron-buraco, né? Para cada elétron excitado. Isso. Quer dizer, a maneira experimental de variar o potencial químico pode ser ou por dopante ou por um campo elétrico aplicado, onde eu vario isso aqui de acordo com um potencial, é como se fosse um potencial eletrostático que desloca as bandas para cima e para baixo. Tá? Então, experimentalmente, é assim que você varia o potencial químico. Com impurezas, na verdade eu estou fazendo um cálculo sem impurezas, mas esse resultado, eu não estou mostrando para vocês, ele é válido também na presença de impurezas. Tá? Então, quando eu tenho impurezas, eu vou deslocar o potencial químico para cima ou para baixo, dependendo se eu tenho impurezas doadoras ou aceitadoras. E esse resultado vai permanecer válido, essa lei de ação das massas. Acho que a gente vai ver um pouquinho disso na aula que vem. Eu não entendi como é que o campo elétrico poderia mudar assim, esse potencial químico. Para mim, soaria mais intuitivo se o campo elétrico criasse um gradiente no material, né? Um gradiente de potencial químico. Isso. Eu tenho que comparar a região onde está o semicondutor com um certo eletrodo, por exemplo. Que está num outro potencial. Ah. E aí, quando eu aplico uma diferença de potencial entre os dois, posso fazer isso através de um campo elétrico, aí eu vario o potencial químico dessa forma. Quando eu boto assim, na proximidade de um eletrodo, de um substrato que possa trocar elétrons com o meu semicondutor. Aí, em cada região do espaço, você vai ter
potencial químico diferente. É, você está pensando no caso de um campo elétrico constante que me dá uma rampa de potencial. Ah, é isso que eu estou pensando, né? Eu estou ignorando um pouco essa dependência espacial do potencial, do campo elétrico, tanto do potencial como do campo elétrico. Eu estou pensando na diferença de potencial entre o semicondutor e um reservatório de elétrons, por exemplo, que pode ser um metal, um eletrodo que eu boto próximo a ele. Quando eu aplico uma diferença de potencial entre os dois, aí eu vario a posição dessas bandas em relação a esse reservatório de elétrons, que é o que essencialmente define esse potencial químico. Então, é uma maneira de variar o potencial químico. Beleza. Então, esse é um outro resultado interessante que está aqui no slide, tá? É a lei de ação das massas. E agora sim eu vou considerar o caso em particular de semicondutores intrínsecos, porque para semicondutores intrínsecos, aí é o que você falou, para eu criar um elétron na banda de condução, eu tenho que criar um buraco na banda de valência, não tem outro jeito. Então N tem que ser igual a P para semicondutores intrínsecos, a densidade de portadores positivos tem que ser igual à densidade de portadores negativos. Densidade de elétrons tem que ser igual à densidade de buracos. Então, para semicondutores intrínsecos, eu achei que essa aula ia ser mais curta, mas não vai ser igual às outras. Aí eu posso igualar essa expressão. Então, N vai ser igual a P, que vai ser a raiz quadrada desse produto NP, que eu já calculei, né? Isso vai me permitir encontrar o potencial químico, tá? Então eu posso, por exemplo, vamos igualar N com P aqui, aí um monte de coisa vai cortar, né? Já tá dando para ver. E vamos lá, então, o que não vai cortar é, de um lado, ME elevado a 3 meios, é elevado a mi menos EC sobre KBT, que é a parte dos elétrons, vai ser PP. Tudo cortou, exceto MB elevado a 3 meios, é elevado a EV menos mi sobre KBT. Tá? Essa equação vai me permitir achar o mi. Eu boto o que tem mi para a esquerda, vai ficar E elevado a 2 mi sobre KBT, é igual... E bota o resto para a direita. Então vai ficar MB sobre ME elevado a 3 meios. E aqui vai ficar elevado a EC mais EV. EV mais EC. Isso, cabelo. Aí eu tiro o log dos dois lados, então vai ficar 2mi sobre KBT, é 3 meios do log da razão das massas MB sobre ME, mais EV mais EC sobre KBT. De modo que mi como função do potencial químico. Aí eu vou botar tudo como em termos da energia do gap, tá? Eu vou botar tudo em termos da energia do gap. Em vez de escrever V mais EC, eu vou usar aqui que
energia do gap é igual a EC menos EV. E o resultado depois de alguma álgebra vai ser EV mais 1 meio do gap, ou seja, a temperatura zero, o μ está no centro do gap, mais um termo que depende da temperatura, que é 3 quartos de KBT, e depende também do log da razão entre a massa de buraco e a massa de elétron. Então essa é a dependência final do potencial químico como função da temperatura para um semicondutor intrínseco, tá? Olha que interessante, a gente... primeiro, esses dois termos, EV mais um meio do gap, EV mais um meio do gap, então, a temperatura zero, o potencial químico está aqui bem no centro do gap, tá? Que é o resultado que eu tinha mostrado para vocês, que mais ou menos é o que ia acontecer. E aí ele vai ficar mais ou menos sempre no meio do gap, desde que as massas efetivas de buraco e de elétrons forem semelhantes. Se a massa efetiva de buraco for igual à massa efetiva de elétrons, repara, isso dá log de 1 que dá zero, e aí para qualquer temperatura o potencial químico fica no centro do gap. Se as massas forem um pouco diferentes, aí vai ter uma dependência linear com a temperatura no potencial químico. Tá? Então esse é um resultado conhecido aí também interessante. E a massa efetiva, ela depende da concavidade, né? A massa efetiva depende da concavidade, é. Depende da concavidade. Uma outra coisa acho que é importante, eu ia mostrar e eu acabei esquecendo de mostrar. A raiz quadrada de M, isso acho que é um dos resultados mais importantes que eu acabei esquecendo de falar. Para semicondutores intrínsecos, N é igual a P, deixa eu botar aqui, e vai depender do potencial químico, e vai ser então a raiz quadrada disso aqui, né? Então vai ser 2 vezes KBT. Não podia terminar a aula sem falar isso. Sobre 2πk cortado ao quadrado, elevado a 3 meios, o produto MEMB elevado a 3 quartos. E aqui, o que é V menos EC? É menos a energia do gap, certo? Então vai ficar E elevado a menos a energia do gap sobre 2kBT. 2 vem da raiz quadrada que eu tirei ali. Isso é o que eu tô. É o que está nessa fórmula aqui, ó. Isso aí é o que realmente, no final das contas, justifica aquelas medidas, né? Desde o início do século XX, da condutividade, que é proporcional à densidade de portadores, como função da temperatura. Então, essa energia de ativação térmica, né, que é importante para o caso do cálculo da condutividade, é isso aqui, ó, é a energia do gap dividido por 2. Tá? Então, quanto maior a energia do gap, mais difícil eu vou ter portadores na banda de condução, na banda de valência, então menor vai ser a condutividade. Então isso aqui mostra a densidade de portadores como função de 1 sobre T, ou 1000 sobre T, para 3 cristais diferentes, arsênio de gálio, silício e germânio. E de fato, quanto maior a energia do gap, mais rápido, né, isso cai quando eu diminuo a temperatura. O gap do arsênio de gálio é 1,52, que é maior do que o do silício, que é 1,17, que é maior do que o do germânio, que é 0,74. Então, quando eu tiro o log, né, o log de N, vai ter esse termo que vai ser menos EG sobre 2KBT, e esse coeficiente angular do gráfico vai ser essencialmente proporcional à energia do gap. Tá? Então, quanto mais eu reduzo a temperatura, a densidade de portadores cai mais rapidamente no material de gap maior, que nesse exemplo aqui é o arseneto de gálio. Tá bom?
Então acho que é basicamente isso que eu queria falar na aula de hoje. Bom fim de semana para vocês.